pacíficos, no mundo cheio de ódio. Segundo Timóteo 3:1-4, a Bíblia, o livro sagrado, diz que as pessoas em geral seriam ingratas, desleais, não estavam dispostas a acordos. Sim, sem autodomínio, ferozes, adiariam o que é bom, seriam traidores, teimosos, cheios de orgulho. As pessoas mostraram todo esse tipo de atitudes, que esses dias seriam tempos difíceis, difíceis de suportar. Estranho, estranho ser humano, é estranho, estranho, estranho ser humano.